chegando em Jericó, vi o cego mendigando e no passar da multidão, o cego foi perguntando: o que está acontecendo aqui? Não posso ver, mas eu posso sentir. Algo novo vai acontecer neste lugar. E a notícia mais linda da história, aquele homem foi recebendo que ali passava Jesus, o Nazareno. Então gritou em alta voz: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. O que queres que eu te faça? Jesus foi perguntando. Eu quero ver, Senhor, e o teu nome vou sair glorificando. Ele viu Jesus, saiu adorando. Ele viu Jesus, saiu glorificando. Ele viu Jesus, sim, foi transformado. Ele viu Jesus e hoje está curado. Ele viu Jesus, saiu adorando. Ele viu Jesus, saiu glorificando. Ele viu Jesus, sim, foi transformado. Ele viu Jesus e hoje está curado. Jesus.